saindo aqui da Tóquio Kawasaki Recife. Finalmente trocamos aqui essa tampinha aqui, a porca, né? Da suspensão Showa. O pessoal da oficina assumiu, né? Fez a troca. Como deveria ser. Não precisaria nem ter o pedido, né? Era para ter feito isso automaticamente. Mas eu agradeço. Agradeço o pessoal pela compreensão e ter feito o serviço. Fico feliz por ter sido atendido e isso renova a confiança na empresa. O ocorrido se deu pela falta de ferramentas adequadas. Isso não deveria acontecer numa empresa de tamanha responsabilidade. Estamos aqui na Avenida Mascarenhas de Moraes. Me acompanha aí nesse passeio. Eu vi lá na notinha que me deram para assinar. Eu não paguei, né? Foi. O pessoal da oficina assumiu. Eu vi lá, se eu não me engano, foi 120, 130 reais essa peça. Não sei se foi a preço de custo. Como é que foi? Eu quero deixar isso registrado no vídeo porque depois eu vou tentar. Eu poderia pegar aqui à direita, mas eu vou em frente. Pois futuramente eu vou trocar essa daqui. E pretendo também comprar a chave. Eu perguntei ao mecânico qual o número da chave. Ele disse que é 30. Aí eu já vou comprar a chave adequada. A chave que tenha a proteção de nylon. Para que tanto aqui como em qualquer outra oficina que eu for que precisar mexer na suspensão, eu já levo a minha chave. Entrego lá ao mecânico. Logicamente, chave identificada, né? Que eu quero ela de volta depois. E já levo minha chave. Pra evitar esses problemas. Eu não gosto de ficar cobrando da loja sair, porque acaba gerando um mal-estar. Mas se ocorreu, tem que resolver. Você não vai ficar com pena de gerar um mal-estar em outras pessoas e você ficar só com mal-estar, assumir pra você. Você tá fazendo tudo correto, pagando tudo direitinho, você tá no seu direito. E o conselho que eu dou é, se você
gosta de fazer a manutenção sempre na concessionária, na autorizada, mesmo sendo mais caro, você não precisa deixar de fazer a manutenção aqui na Top. Você pode fazer tranquilamente, mas exija qualidade no serviço, porque você está pagando por isso. Beleza? A Toca, ela não é uma má empresa, ela é uma boa empresa. Ela tem um ótimo, um excelente setor de vendas, que atende muito bem o cliente. Eu fui muito bem atendido quando comprei essa moto. Outras pessoas também foram. Claro que vai existir as exceções, mas o que peca um pouco é o pós-venda. Não é só na Tóquio, é qualquer outra loja. A Honda aqui, meu Deus do céu. Mas você sendo exigente, o público em geral sendo exigente, essas empresas, o pós-venda, vão ter que se adequar. Ou se adequa, ou vai ficar levando prejuízo. Eu estou voltando para casa, vou pegar ali a Avenida Recife. Avenida Recife, depois a BR-101, depois a 232, depois a 408, depois a PS5. É isso aí. Mandar um alô pro André Igor, vendedor da Tóquio, Kawasaki, João Pessoa. Dá um salve para os motociclistas viajantes, pro Tony e para Maristela. Quero mandar também um salve pro Hugo da Motoparts. Ele é instrutor de pilotagem, cara, gente, muito gente boa. E eu vou fechar esse vídeo aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu joinha. Valeu. Fui.